Beleza, galera? No vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês um Onix que chegou aqui pra gente fazendo barulho, 1.3, 3 cilindros, pouquíssimo rodado, já dando defeito aí, vocês vão ver o que aconteceu. Vou mostrar pra vocês também um Cruze com 75 mil quilômetros rodados, já com o motor estragado. Eu vou mostrar todo o diagnóstico que nós fizemos aí, veio de outra oficina, vou mostrar o que fizeram, o que a gente encontrou aí de errado e vou mostrar para vocês um C3 que superaqueceu e vou mostrar todo o diagnóstico desde o começo até o final, o que nós fizemos nesse C3 1.4, beleza? Vamos trabalhar? Pessoal, esse é o C3 que eu falei pra vocês, né? Que tava superaquecendo aí. O que tava acontecendo, galera? O cliente relatando que a ventoinha tem hora que liga e tem hora que não liga. A gente fez alguns testes aqui, realmente tem hora que essa ventoinha liga e tem hora que ela não liga. A gente ficou com o scanner aqui ligado. Esse aqui é aquela ventoinha que tem o módulo junto, né? Esse aqui é um carro 2008 e esse aqui é o módulo junto com a ventoinha, né? Na hora que eu desmontar aqui dá pra mostrar melhor pra vocês. E o que acontecia aí com ela, galera? Tinha hora que ela estava armando, tinha hora que ela não estava armando. Tinha sinal chegando, né? O módulo controla um sinal PWM que vem para ligar a ventoinha. Esse sinal chegava, mas a ventoinha não armava. E de repente, do nada, a ventoinha armava, mas já estava passando da temperatura, né? Então o carro aqueceu algumas vezes. E aí a gente já viu que tem esse defeito. Vamos testar o cabeçote, porque como já aqueceu algumas vezes, pode ter algum problema no cabeçote, né? A gente removeu as velas. Olha a situação das velas, galera. Olha o fundo aqui da vela. Olha a oxidação que tem em todas as velas, ó. Por conta da bobina, galera. Bobina faiscando aí também, né? Fora de posição aí. Então, você vê que, olha só o fundo dessa vela. Feio, né? E aqui, galera, tiramos os filtros aqui do ar-condicionado para dar uma olhada, tá bastante feio também, né? E aqui eu vou mostrar para vocês aqui, ó, a gente tá fazendo teste de pressão e vazão do cabeçote no quarto cilindro. A gente vai jogar ar comprimido aqui para dentro e vamos verificar o nível aqui da água. Se ele subir, eu tô jogando o ar comprimido ali. Se o nível começar a subir na hora que eu liberar aqui, é porque tá vazando em volta da junta do cilindro, né? Então a junta tá queimada naquele cilindro. Então, como o carro aqueceu algumas vezes, a gente desconfiou, né? Então eu vou abrir aqui pra vocês, ó. Ó, olha o nível da água lá, galera, ó. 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 Vou colocar 100 PSI aqui, ó. Ó o nível subindo, ó. Ó, e começa a derramar, galera, ó. Tá vendo? Vaza bem pouquinho, né? A junta não tá tão queimada, né? Vou fechar aqui. A junta não tá tão queimada. Tem carro que a gente abre aqui, a água já joga pra cima, né? Porque tá entrando tanto ar pelo cilindro ali, né? Em volta a junta tá queimada, aí ele joga aquela água toda pra cima. Esse aqui tá queimado pouquinho ainda, né? A gente esperou até o carro aquecer para fazer o teste. É melhor, né? Você já pega a dilatação toda do motor, mais fácil de achar esse tipo de defeito. Infelizmente, cabeçote, né, galera? Então a gente vai desmontar o cabeçote aqui. E assim que a gente desmontar, eu mostro para vocês. Depois eu mostro a ventoinha aqui e o que mais a gente encontrar nesse C3 aqui. Pessoal, e aqui por baixo, como é que a gente faz para remover o cabeçote? Tá vendo ali, ó? São alguns parafusos que seguram o escapamento. Então a gente tem que remover o escapamento ali, ó. Tá vendo? Não sei se eu consigo dar um foco legal ali para vocês, ó. Olha lá, ó. Tem alguns parafusos ali que tem que ser soltos, né? Pra gente tirar o coletor ali do escape. Então tem que começar aqui por baixo, né? Assim que a gente remover aqui, aí a gente vai lá pra cima. Pessoal, removemos o cabo positivo aqui da bateria, né? Já removemos os bicos também. A gente já vai trocar esse jogo de reparo, né? Essas borrachinhas estão bastante detonadas aí, né? Ó. Acho que dá pra dar um foco legal pra vocês, ó. Bastante amassada, né? Nem redondinha ela não tá, ó. Tá vendo? Então todas estão bem ruins. A gente já vai fazer a substituição também, já testar esses bicos para ver se tem alguma coisa, né? Já tá fora mesmo. Aqui a gente já tinha tirado a TBI para fazer o teste também, né? O teste aqui no cabeçote, então fica mais fácil sem a TBI. Aqui a gente está tirando agora o chicote, né? Para remover essa parte toda aqui. Já soltamos o chicote da sonda lambda. E eu vou mostrar um pouquinho a gente desmontando aí para vocês.
Aí, pessoal, removemos o cabeçote, né? Olha aqui, ó, aonde estava entrando água, ó, dá pra ver até a marca aqui, ó, aonde a água estava passando, né? A junta ainda tá grudada aqui, né? Acho que dá pra ver, ó, tá vendo os outros na parte aqui, ó, do anel da compressão, né? Esse aqui é um anelzinho que vem na junta. Dá pra ver ele vazando por aqui, ó. Pode ver que ele tá até de outra cor aqui nesse canto, né? Então a gente vai dar uma boa olhada aqui também, como é que tá a planicidade do bloco. E mandar o cabeçote para retífica. Eu vou mostrar o cabeçote ali para vocês. Esse era o cilindro que tava vazando, né? Entrando água pelo canto aqui. A gente vai mandar fazer uma retífica aí completinha, um pouco carbonizado aqui nas entradas também. Mandar o banho químico, né? Fazer bem completinho aí. Pra gente montar, tá tudo zerado. Pessoal, um outro carro que nós estamos trabalhando aqui é um Onix novo, né? Modelo novo, último que fizeram, 1.0 3 cilindros, né? Esse famoso motor 3 cilindros. Esse aqui ainda não é o turbo, né? Nesse mesmo ano saiu o turbo e saiu o aspirado, que é esse daqui. O que aconteceu aqui? O cliente reclamou pra gente que o carro tava fazendo bastante barulho, né? Chegou aqui realmente com muito barulho no motor. E avisando, né, passamos o scanner, colocamos aqui, tá até ligado aqui o cabo do osciloscópio, a gente verificou aí, o carro tava falando que o carro tava fora de ponto. Então a gente abriu aqui para ver o que realmente estava acontecendo. O carro tá com 75 mil quilômetros rodado, né? E eu quero mostrar para vocês aqui a correia dentada, ó. Olha só a correia, tá vendo a correia aqui, pessoal? Vem até aqui, tem uma divisa, ó, e vocês veem que a correia desse pedaço para cá é diferente, né? O que aconteceu aqui é aquela capa da correia onde vem escrito as especificações da correia. E daqui para cá, ó, essa capa soltou. Então ela entrou para dentro do motor. Se a gente passar o dedo aqui, ó, deixa eu ver se eu consigo pegar aqui um pedacinho para mostrar para vocês, ó. Tá bem áspero, né? Olha aí, ó. Deixa eu ver se de longe aqui vai pegar, ó. Ó, os pedacinhos, ó, grudou até na minha unha aqui, ó, os pedacinhos da correia dentada, ó. Vamos ver se eu consigo pegar aqui um outro pedaço aqui, ó. Agora deu para pegar mais, ó. Vou dar um foco lá, ó. Tá vendo, pessoal? Ó, os pedacinhos da correia. A correia soltou a capa e provavelmente entrou esses pedaços aí para dentro do motor. O estranho, pessoal, é que esse carro aqui, se você ler o manual, ele fala que a troca da correia dentada é com 240 mil quilômetros rodados. E esse carro tá com apenas 75 mil quilômetros, né? E já soltou os pedaços. A gente vai abrir o cárter para ver o que a gente encontra lá, né? A gente tirou a tampa de válvula aqui. Acusou polia, né? Essa polia aqui é de comando variável, as duas polias, acusou a polia de emissão. Então tem muita coisa pra gente verificar aqui. Um carro novo, né? E já tá dando esse tipo de problema, né? Esses motores 3 cilindros costumam ter aí uma vida útil pequena por conta de manutenção, né? O pessoal não faz a manutenção muito certa, mas nesse caso aqui a correia dentada tá em dia, né? 75 mil para 240, tem muita coisa para rodar, né? Vamos ver o que a gente encontra. Quem sabe sair um vídeo aí bem completo aqui mostrando esse carro aqui para vocês, né? Vou desmontar a parte de baixo ainda e vamos ver o que a gente encontra. Se a gente encontra muito pedaço, se esses pedaços entraram dentro do motor, provavelmente faltou lubrificação. Por conta disso aí, muita coisa saiu fora de posição, né? A polia, a gente já viu, a polia aqui tem uma folga, então eu acredito que tem mais coisas aí que a gente vai acabar descobrindo. Aí, pessoal, a quilometragem do Onix 76, né? Eu falei 75, mas tá com 76 mil quilômetros rodado. E aqui, pessoal, vou mostrar um outro carro para vocês. Aqui é um Cruze, né? 75 mil quilômetros rodado. Queria mostrar a quilometragem para vocês. Porque esse carro chegou aqui pra gente falhando o cilindro, falhando o primeiro cilindro. Ele já tinha feito uma revisão no outro lugar lá, trocaram essa tampa. Pode ver que a tampa já não é mais original, a tampa de válvula, né? Tem um diafragma ali. Trocaram, falaram que estava furado, trocaram, mas continuou o carro falhando. E aqui a gente já vê que não vedou tão 100% essa tampa, né? Ó, aqui já tem óleo aqui, ó. Olha lá, tudo melado de óleo. E a gente fez um teste de fumaça para ver se o diafragma ali não estava vazando novamente, né? Trocaram a tampa por conta disso. Esse carro, quando ele fura o diafragma que fica aqui dentro dessa tampa, ele começa a queimar óleo, né? E por conta disso, o pessoal normalmente condena o motor quando não sabe que é esse
diafragma. Aqui fizeram o quê? Viram que o diafragma estava furado, trocaram a tampa, a gente fez o teste, vou colocar na tela para vocês aí, a gente fazendo o teste de fumaça, não vazou, então o diafragma não tá vazando, a gente aplicou fumaça aqui na tampa de óleo, né? E a gente viu aí que tá perfeito, o diafragma tá legal. Aí vamos remover as velas pra gente ver. Tiramos a bobina, pessoal, bobina banhada em óleo, a vedação ali em volta da tampa de válvula não tá vedando, entrou óleo para dentro das velas, a gente olhou os copos da vela ali, tudo cheio de óleo, a gente tirou esse óleo, depois removemos as velas, colocamos a câmera para olhar lá dentro como é que estava cada cilindro e a gente viu que o primeiro cilindro estava com muito óleo realmente na cabeça do pistão. Então, o que a gente faz? Vamos fazer um teste de pressão e vazão para verificar se não tem uma válvula estragada, alguma coisa, e depois a gente fez um teste de compressão. E quando a gente foi fazer o teste de compressão, o primeiro cilindro estava dando, se eu não me engano, não tenho muita certeza, mas vou botar na tela para vocês aí, estava dando 7. E os outros estavam dando 12, 13, muito mais. Então a gente já viu que o defeito realmente não era só a tampa, né? O motor realmente está estragado, um carro com pouca quilometragem, mas com baixa compressão, vedação das válvulas tá ok, não é problema nas válvulas, é realmente no pistão. E aí, pessoal, a gente precisa agora passar um orçamento para o cliente, né? Ver aí o que aconteceu na hora que a gente desmontar. Tudo indica que são os anéis, né? Pela câmera a gente olhou lá dentro. Depois a gente fez teste de pressão, vazão, como eu mostrei todos esses testes para vocês. E a gente vai ter que descobrir aí o que aconteceu de verdade apenas na hora que a gente tirar esse cabeçote. Mas que a gente sabe que é o primeiro cilindro ali, a gente já sabe, né? Todas essas ferramentas que eu estou mostrando para vocês aí, que eu coloquei no vídeo aí, teste de pressão, a câmera, teste de fumaça, tudo tem na loja do mecânico. E se você usar o nosso cupom de desconto, você pode comprar qualquer ferramenta lá que vocês vão pegar um desconto bem legal. Vou deixar aí na tela para vocês o nosso cupom de desconto, beleza? Aqui, pessoal, o cabeçote acabou de chegar da retífica, né? Vem tudo embaladinho, banho químico, plana. Vamos fazer bem completo mesmo, né? Quando o cabeçote aquece, é sempre bom mandar fazer completo, porque aí ele vai estragar retentores de válvula. Então sempre manda fazer completo. Não vai naquela que é só planar, não, que você vai ter uma dor de cabeça mais pra frente aí. Então, para ficar tudo belezinha, manda fazer tudo o que precisa. E aí você fica com certeza que o serviço vai ficar bom, né? Aqui a gente vai testar, como eu sempre mostro aí pra vocês. Tampa o buraco da vela, coloca um pouquinho de água aqui, sopra pela entrada de escape, entrada de admissão, vê se dá alguma borbulha. Deu alguma borbulha, a gente manda pra retífica. Primeiro eu sempre dou uma olhada por baixo, se tiver alguma sujeirinha, né? Às vezes na retífica lá deixaram um cavaquinho entrar, né? Aí a gente dá uma sopradinha, levanta a válvula na sopradinha. Resolveu? Não vai para retífica. Não resolveu? Aí volta para retífica. Normalmente não dá problema. Mas outro dia a gente estava filmando aí, eu mostrei para vocês, né? Tinha uma sujeirinha e aí a válvula não estava vedando. A gente estava fazendo o motor do Sigma, né? O cabeçote do Sigma. E aí deu um probleminha lá, mas a gente resolveu aqui na oficina mesmo. Era só uma sujeirinha. Então é sempre bom testar, né? Dá para fazer outro teste? Dá, galera. Você pode tombar o cabeçote assim, ó. Encher aqui, ó, de combustível, né? Aqui pela entrada do escape. E verifica se a válvula do escape, todas elas estão vazando. Enche todos os buracos aqui, ó. Deixa eu virar aqui para vocês, ó. E deixa cheio. Se você começar a ver algum vazamento, é sinal que a válvula não está vedando. E você vira o cabeçote para o outro lado, né? Enche aqui de combustível também. Deixa ele tombado, né? Em pé. Se viu que vazou, você já sabe que tem alguma coisa errada. Eu prefiro soprar, mas tem gente que prefere fazer esse outro teste, né? Com combustível. Vamos fazer o teste aí. Aí, pessoal, colocando aqui um pouquinho de água, né? A gente precisa mergulhar a válvula aqui. Vamos jogar um pouquinho para cá para a válvula ficar mergulhada. Beleza, a gente tá com o dedo ali para tampar o buraco da vela. Beleza, não vazou, né? Quando tem alguma coisa, ele borbulha, né? Ele solta umas bolinhas de ar. Então você já mata na hora quando tem defeito. Se tiver algum defeito que eu mostro para vocês, a gente vai fazer o teste aqui nos outros agora. Aí, pessoal, gravando agora o último. Beleza. Beleza. Finalizamos aqui, pessoal. Todos eles, uma vedação perfeita, né? E agora a gente vai montar lá no carro. Pessoal, a ventoinha que a gente pediu já chegou, né? A gente pediu uma ventoinha da Gauss com o módulo junto, né? Como eu falei para vocês. O código aí, quem quiser saber, é GE1027. Serve para o C3 1.48 válvulas de 2003 a 2008 e o C3 1.6 16 válvulas de 2003 a 2008, tá, pessoal? E esse modelinho aqui que eu vou mostrar para vocês, ó, que já vem com o módulo, né? Já vem com os relés, ó, já vem com relé, tá?
Então ele vem bem completa mesmo, muito bem embalado, né? Eu sempre estou mostrando os produtos da Gauss para vocês aí. É uma ventoinha que a gente troca bastante, né? Ela dá bastante problema, as ventoinhas, essa original com módulo. Então a gente está sempre trocando aqui e eu estou sempre mostrando para vocês. Depois que a gente coloca essa aqui, a gente não tem mais dor de cabeça, tá? Vou até tirar da embalagem aqui e mostrar um pouco melhor para vocês. Aí, pessoal, virei do outro lado para vocês verem aqui, né? Esse aqui é o módulozinho, né? Já vem com a flange aqui, ó. Já vem a hélice, né? Bem completa mesmo, pessoal. É só instalar lá no lugar, né? O chicote já tá todo pronto aqui, ó. Olha aí, ó. Ela fica nessa posição lá, você olhando de cima, né? É só encaixar aqui, ó. Encaixando esses dois plugs, já começa a funcionar aí, né? E essa aqui é a ventoinha que tava aí no lugar, pessoal. A gente já tirou a antiga aqui, né? Pra gente montar a nova. Essa é a ventoinha que deu problema aí no módulo, né? Não deixou o carro ligar a ventoinha. Aqui, pessoal, a gente já encaixou a ventoinha no lugar sem o cabeçote aqui, né? Mais fácil de trabalhar. E aqui, já demos uma bela limpada aí na cabeça do pistão. Já encaixamos a junta nova aqui. E agora a gente vai dar aquele aperto no cabeçote, né? Tudo certinho, com torquímetro, para deixar tudo zeradinho aí. Já coloquei o pistão, o primeiro pistão e o quarto pistão em PMS, né? Para já ficar o carro no ponto. E aí fica mais fácil também na hora de instalar a correia dentada. E aqui, pessoal, a gente vai usar um kit de correia dentada novo nesse carro, né? A gente vai colocar um kit de correia dentada da Zen. Vem a correia original e o kit da Zen, né? O rolamento da Zen. E vamos usar uma válvula termostática da Iguaçu aqui. Quem quiser saber o código, 402... Deixa eu virar mais aqui, ó. 402 14 8689. 89 aí é a abertura dessa válvula termostática, né? Então aqui a gente vai usar apenas a válvula com a ponta aqui, a carcaça, né? Da válvula. Vou colocar tudo novo para a gente garantir o serviço aí ficar perfeito, né? A gente já viu que o carro aqueceu algumas vezes. Pessoal, uma outra coisa que a gente descobriu aqui no C3 é que essa peça aqui, ó, que vai a bomba d'água aqui, né? Ela é ligada ali no motor, tem o cano que joga água aqui, né? Que entra água aqui para a bomba d'água, fazer a circulação. E aqui, pessoal, tava tendo um vazamento, né? A gente viu um vazamento aqui e na bomba d'água. Aí a gente foi tirar. Quando a gente foi tirar, o parafuso aqui da bomba d'água quebrou, né? E a gente tentou tirar aqui e fazer furo, mas não deu certo. E aí precisamos trocar, né? Tivemos, né, que trocar essa peça aqui, né? Aí encontramos uma peça dessa, já montamos lá no lugar com uma bomba d'água nova, né? Para ficar tudo certinho. Lembrando que atrás ali do bloco do motor tem essa peça aqui instalada e tem um anel de vedação aqui. Fica esperto, tá? Dá vazamento. E aí às vezes você fica achando que é essa peça de plástico aqui, né? E na verdade é o conjunto ali. Tem que sempre verificar essa parte aí também, né? Infelizmente aqui não deu para tirar, né? Aí poderia ter levado para retífica também, né? Para poder remover, mas sai mais barato comprar uma outra dessa aqui. Já compramos e já instalamos. E aqui, pessoal, a gente vai usar um jogo de vela da Gauss nesse carro, né? A bobina também. Eu tô olhando aqui qual que era o código correto para esse carro. Eu tenho abaixado aqui no meu computador a tabela, né? É a GV6R15, tá? Você pode abaixar lá no site da Gauss esse aplicativo aqui, né? Esse aplicativo não, né? Esse aqui é um programa que você abaixa aí no computador, né? E aqui verifica a folga, ó. A folga desse aqui é 0,8, né? Dessas velas, você tem que usar a lâmina ali para verificar. E vamos também trocar a bobina. Então eu quero mostrar qual que é a bobina correta para esse carro aqui, porque se você comprar errado é terrível. Aí, pessoal, a bobina desse carro, né, a gente já pediu aqui, é a GC4034, conector branco, tá? Cinza ou branco. Tem esse mesmo carro com conector preto, não serve, tem que verificar sempre, não serve para esse modelo aqui de injeção. Por quê? Esse aqui, ó, quem faz a função do sensor de fase é a própria bobina, tá?
Então se você não tem, se você não comprar a bobina correta, ele vai dar o código de defeito ali de sensor de fase. Aí você vai procurar o sensor de fase, a luz da injeção vai acender, você vai passar o scanner e vai estar lá, sensor de fase. Só que o sensor de fase você não vai encontrar porque ele não tem. Na verdade, quem faz a função do sensor de fase para verificar qual que é o primeiro cilindro ali e dar a sequência aqui na faísca é a própria bobina com conector cinza, tá? Então tem que ficar esperto aí, não vai comprar com conector preto porque não dá certo, tá? Tem que ficar muito esperto. Essa bobina também vai ali no Peugeot, né? Então sempre verificar o código correto aí para não comprar a errada, tá? Bobina muito boa, a gente sempre tá utilizando aqui a bobina da Gauss. E se você pegar um carro que também tiver dando código falha de sensor de fase e o carro tá funcionando bem, você percebeu que o carro não tá falhando, nada, provavelmente defeito na bobina, tá? A bobina funciona, só que fica acendendo a luz da injeção. Aí você troca a bobina, normalmente resolve aí esse tipo de problema. Aí, pessoal, acabamos de dar partida aqui no veículo, né? Tô aqui deixando o carro funcionando, ventoinha verificando se ela vai armar. O carro tá com 90 graus. Assim que ligar a ventoinha aqui, eu já mostro pra vocês. Sistema de arrefecimento todo limpinho agora, tudo bonitão, né? A gente deu aquele trato. E eu vou esperar a ventoinha ligar e aí eu já mostro aí pra vocês, já começou a subir a temperatura aqui. Aí, pessoal, a ventoinha acabou de ligar. Olha lá, né? Já começou a cair a temperatura, 93 graus, ó. Então o carro já tá resfriando, né? O sistema já tá funcionando aí tudo perfeitamente, né? Tudo zeradinho. Aí daqui a pouco a gente vai dar um rolê pra ver como é que ficou esse carro andando. Pessoal, pegamos o C3 então para dar aquela volta, né? Quem quiser saber a quilometragem aí, 120 mil quilômetros rodado tá esse carro, né? Até agora tudo ok. A gente fez também a substituição aí dos cilindros de roda que estavam vazando, né? Cilindros traseiros aí do freio. Tinha outras coisinhas a mais aqui que nós fizemos, né? E até agora tudo beleza. Aí tinha a bobina também, né, que vocês viram lá, a bobina com defeito. Então tava oxidando todas as velas. Tinha bastante coisinha, né, pra resolver nesse carro. A ventoinha, até agora tudo funcionando bem. Temperatura, né, a gente saiu agora, o carro tá um pouco frio. Tô com o scanner aqui do lado, verificando essa temperatura, se também tá tudo ok. Eu vou esperar a ventoinha ligar com o carro em funcionamento. Já ligamos lá dentro da oficina, tá beleza, já ligou, já desligou. E agora a gente vai dar aquele gás pra ver como é que ficou pisando fundo. É isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá aquele joinha, se inscreva no canal se você não for inscrito. Siga a gente lá no Instagram, sempre tem novidades lá no Instagram. E coloque aí o sininho que tem aí do lado, galera. Esse sininho aí, você colocar, receber todas as notificações. Toda vez que eu postar vídeo novo, já vai aparecer pra você, beleza? Até o próximo vídeo, galera. Falou!